Aqui mesmo colocando parafuso anodizado, enferrujou. O original que era um pateadinho enferrujou, o anodizado enferrujou. Botar um de aço inox agora, né? Só cortar, né? E vou dar uns cortes maior também nessa borracha de vedação. Vou cortar, aumentar esse corte que tem aqui atrás. E tentar fazer um cortezinho aqui na beirada, porque tá com voando água. Tá apodrecendo, ó. Galvanizado não aguenta. Galvanizado dessas peças novas é muito fraquinho, então. Pegou um pouquinho mais de água, já era. Já enferruja, né? Já fica acumulando água, né? Nesse estado aqui. E apesar de ter a borrachinha aqui, que eu peguei a ideia de outro vídeo, né? De outro cara. A borrachinha não adiantou muita coisa, não. A água entra do mesmo jeito. E acho que até ajuda a piorar, porque aí a água acaba vedando melhor por cima, né? E aí não tem boca. Ele cria, retém umidade, né? A ideia da borracha desse lado aqui teve um revés. A borracha ficou acumulando água entre o parafuso e essa chapa aqui. Então aqui apodreceu, né? Apodreceu não, enferrujou bem, né? Só que o parafuso que eu até joguei fora já apodreceu já, né? Com água direto. Então eu tô começando a pensar em montar sem borracha mesmo, né? Igual que é de fábrica mesmo, né? A água vai entrar aqui sem choro. E o que entrar tem que sair. Não ficou lá muito bonito, mas vai ser a solução por enquanto, né? Mas eu tô altamente propenso a não usar mais essa borracha. Ela não tá impedindo muita coisa, não. Tá criando outro problema. Ou montar em outra posição, ou criar um rasgo aqui pra água sair. E pode ser uma solução interessante, um rasgo pra água sair, né? Pouco de água que entrar por cima, sai pelo canto aqui. O que também não vai impedir muita coisa, né? Mas já é alguma coisa. E antes de montar de volta, eu vou só dar um banho de W40 nesse aqui tudinho. O outro lado tá um pouco, tá mais enferrujado, a lâmpada não queria sair mais fácil, né? Porque tinha ferrugem aqui já. No terço da lâmpada. Até a lâmpada tá marcada já com ferrugem. Isso aqui eu já me bati tanto pra colocar. Só quando tá com a borracha ainda boa aqui, né? Eu coloco primeiro na frente, aí vem aqui atrás, né? E colocado. Só botar o parafuso.